Boas, pessoal. Daqui é o Frag Leaders. Estamos com o BHT, que este fim de semana participou como caster da 4Gamers. BHT, retrospectiva do torneio. Já sabemos que houveram bastantes problemas no primeiro dia. Este primeiro dia até já foi muito mais soft. O que é que tens a dizer? Não, bom, o primeiro dia não começou da melhor maneira. Lá está. Às vezes são problemas que ninguém espera, são um bocado alheios. Foi a nível de logística, acabou por afetar vários computadores e mesmo a própria rede do sistema inteiro foi abaixo. O League of Legends sofreu os mesmos problemas, acabou por atrasar. E felizmente a organização conseguiu corrigir os problemas a tempo, ontem à noite e hoje de madrugada. O dia 2 foi impecável, sem atrasos, sem problemas. Mas das 9 até agora, até às 9, foram 12 horas incansáveis toda a gente hoje. Pá, e foi a dar tudo e cá estamos. Em relação ao torneio de CS, a Alientech fez um percurso excelente durante o fim de semana todo. O que é que tens a dizer sobre o percurso deles? Temos visto jogadores portugueses a saírem cada vez mais para equipas estrangeiras e um line-up full português dá cabo assim de duas equipas estrangeiras. Qual é a tua opinião em relação a isso? É, lá está, começa a aparecer uma história da Cinderela, percurso mais difícil, mandados para a lower logo no início, 9 mapas, 3 BO3 todos ao terceiro mapa, e estamos a falar de uma equipa que, repara, prova que mais uma vez cá talento em Portugal, que no entanto, e ao mesmo tempo prova que no CS cai para qualquer lado. É um jogo que tem muito que se liga, tem muito que dá para cair para qualquer lado, não é? Aquela equipa é a melhor, então vai ganhar sempre, isso não existe. É um desporto e o desporto é mesmo isto, né? Dá sempre para qualquer lado e às vezes a teoricamente mais fraca pode ganhar a qualquer altura. E agora o BHT como jogador, objetivos que tens a curto prazo a nível de offset, ingressaste há pouco tempo na equipa. Qual é a tua linear durante os próximos tempos? Para já vamos começar com calma. Temos agora a saída do Razek, vamos introduzir um novo jogador e vamos começar com calma. Temos até dia 1 de janeiro para participar nos qualificadores online que vão haver, nomeadamente a WESG, tens o TPGO e há mais um torneio ibérico e tens o segundo qualificador da Vorten. Portanto, para já, lá está. O nosso objetivo é, até dia 1 de janeiro, focar em melhorar, treinar e realmente pôr as coisas em condições. De 1 de janeiro para a frente, pá, não há falhas, não há hipóteses, não há coisas não treinadas. Tem que estar encaixado, tem que funcionar. Aproveitamos também essas 4 competições para, lá está, meter em prática aquilo que em teoria funciona nas pracs, porque aquilo que acontece nas pracs nem sempre acontece nos torneios, é uma setting diferente. Numa praca, ambas as equipas procuram melhorar certos aspectos próprios, num torneio tu procuras explorar as falhas do adversário, né? Vês e exploras e abusas dessas falhas. Portanto, é treinarmos e depois aproveitar essas 4 oportunidades para, vamos meter em prática e o que é que está a falhar, para depois, dia 1 de janeiro, estar em condições para, pá, ligas, torneios, tudo o que houver a nível de segunda season, seja LPG ou seja Superliga, participarmos, qualificarmos e lá está, estarmos presentes nesses eventos com certezas. Fica aqui uma rápida entrevista ao BHT, daqui a Frag Leader, até uma próxima.